Olá, meus amigos, olá, amigas, olá a todos que estão acessando a nossa live. Sejam todos muito bem-vindos a mais um Boletim Informativo INSS aqui no canal dos aposentados e dos pensionistas. Acaba de ser uma informação urgente para você que é beneficiário, para você que recebe algum benefício do INSS, pessoal. Finalmente, sobre os pagamentos do 14º salário do INSS, novidade imperdível, vocês vão acompanhar aqui em primeira mão essa notícia. Saiu a lista, pagamento do 14º salário liberado na sua conta esse mês pelos bancos. A gente acaba de receber essa informação, nós temos todos os detalhes desse pagamento que vai começar a ser liberado na conta dos aposentados. Como assim os bancos vão liberar aí o 14º salário? Pegou todo mundo de surpresa, né, pessoal? Porque o governo nem anunciou essa medida, então a gente vai acompanhar aqui como vai funcionar esse pagamento. Vamos ver como é que você vai fazer para receber, como você vai receber, quem vai poder ter direito de receber, porque realmente é uma informação aí surpresa que chocou o Brasil inteiro. E além disso, pessoal, informação importantíssima para você aposentado e para você pensionista que está precisando de dinheiro e quer as melhores condições e as melhores taxas para resolver esse problema aí de falta de dinheiro. A João Financeira, em parceria aqui com os nossos inscritos do canal, acaba de liberar uma surpresa especial para vocês, beneficiários do INSS de todo o Brasil. A gente vai deixar aí o primeiro comentário fixado, clique no link, você vai ter acesso ao melhor financeiro do Brasil, mais de 19 anos no mercado e mais de 19 anos de confiança e credibilidade. Novidade imperdível com uma surpresa para você que está precisando de dinheiro. A gente vai falar sobre isso também, então não sai daí, o nosso editor vai soltar a vinheta de abertura e já na sequência nós vamos dar início a esse nosso boletim informativo aí, que hoje tá mais do que especial. Solta a vinheta aí, editor. Certo, meus amigos, minhas amigas, obrigado pela presença de cada um de vocês. Vamos dando início agora ao nosso boletim informativo INSS. Hoje você já viu aí que vem notícia boa por aí, pessoal. Tem surpresa chegando na sua conta. A gente vai começar falando de 14º salário, que finalmente teve movimentação na Câmara dos Deputados com uma notícia excelente. Chegou agora, pessoal, bancos estão liberando pagamentos do 14º salário. Na sequência, vamos falar especialmente para você que está precisando de dinheiro, precisando de empréstimo consignado bom, com melhores taxas do Brasil e melhor atendimento. A João Financeira, em parceria com o nosso canal, liberou agora uma surpresa e a gente vai conferir tudo isso aqui juntos. Olha só, pessoal, pagamento do 14º salário liberado na sua conta esse mês pelos bancos. As instituições financeiras estão liberando aos aposentados e pensionistas o 14º salário em suas contas. O projeto de lei 4367, no qual possibilita os pagamentos do 14º salário, teve a criação durante a pandemia da Covid. E olha só, pessoal, que importante o que eu vou falar agora para vocês. Presta muita atenção aqui. Tendo como objetivo auxiliar financeiramente os aposentados, o 14º salário pode chegar na conta nos próximos dias. A pandemia da Covid trouxe várias consequências para nós que somos brasileiros, né? Por exemplo, a economia abalada que se encontra atualmente, e não só para nós brasileiros, para toda a população mundial. Com isso, nós tivemos também um grande aumento na taxa de desemprego aqui no Brasil, em virtude a essa instabilidade da economia, né? O pessoal das empresas aí, os chefes, demitiam funcionários por não ter como pagá-los, né? Dessa forma, os trabalhadores que ficaram desempregados, então, tiveram que recorrer ao quê? Aos seus pais e aos seus avós aposentados, que possuem uma renda fixa mensal, aí todo mês cai o dinheirinho do INSS. Segundo o Instituto, cerca de 66% dos aposentados recebem apenas um salário mínimo, o que não dá conta, então, de suprir as necessidades aí de uma família inteira, ainda mais com contas de casa para pagar. Então, o 14º salário foi criado para auxiliar
essas pessoas, pessoal, nessa situação. E olha só, liberação do 14º salário em 2022. Algumas instituições financeiras estão realizando a liberação do 14º salário para os aposentados e pensionistas. Portanto, vale ressaltar que o projeto não está aprovado ainda, estando pendente em alguns setores do governo. Dessa forma, essa liberação do 14º salário pelos bancos se trata, na verdade, de uma modalidade de empréstimo consignado. Com isso, quando o projeto for realmente aprovado para os segurados do INSS, assim que o valor cair na conta, você vai ter que pagar de volta o valor do 14º salário aos bancos e com juros, né, pessoal? Então, quando o segurado aceitou o adiantamento do banco, nesse caso, até no momento não parece ruim aceitar o adiantamento do valor do 14º salário. Portanto, como se trata de uma modalidade de empréstimo consignado, o valor ainda é acrescido com taxas de juros, como eu falei, né? Ou seja, amigos, você pode sim resgatar um valor referente ao 14º salário. E os bancos e algumas instituições financeiras já estão realizando isso, tá? Estão dando aí, oferecendo empréstimos, mas não falam que são empréstimos consignados e falam que são valores referentes ao 14º salário. Então, você, assim que for aprovado o 14º salário, vai ter que devolver ao banco esse valor, o 14º salário inteiro, e mais aí acrescido uma taxa de juros, tá certo? Então, fica ligado, você estaria contratando uma espécie de empréstimo consignado, então muita atenção nesse momento para você não acabar se enganando, pensar que está fazendo uma coisa e no final está fazendo outra coisa totalmente diferente, tá bom? Presta muita atenção nas ofertas aí que fazem para você, fica ligado porque isso pode prejudicar a sua vida financeira. Agora vamos passar aqui para a principal novidade da semana. Essa vai para todos os aposentados e pensionistas do INSS do Brasil. Tem novidade chegando para você que está precisando de dinheiro. A João Financeira está liberando ofertas exclusivas. É só você acessar o link no primeiro comentário aqui do nosso vídeo que você vai ter acesso a essa oferta especial para quem é inscrito aqui do nosso canal conseguir um dinheiro extra para pagar as suas contas e as suas dívidas. Olha só, meus amigos, com a finalidade de injetar dinheiro na economia do país e minimizar os danos causados pela pandemia do novo coronavírus, o governo federal vem implementando novas medidas. Essas medidas fazem parte do programa de renda e oportunidade do governo e o aumento da margem para contratar empréstimo consignado faz parte dela. Assim, a margem voltou ao patamar que havia sido definida em 2021, né, pessoal? A margem lá em 2021 estava em 40%, depois do dia 31 de dezembro voltou a 35% e agora volta para 40% de novo. Esse aumento de margem que tanto falam é o valor disponibilizado pelos bancos para realizar empréstimo consignado, né, pessoal? Assim, essa modalidade tem como garantia o desconto direto, então o tipo de operação de crédito pessoal é uma das que oferecem os menores juros do mercado, já que o risco de calote é muito baixo, né? Com a nova margem de 40%, o valor permitido aos aposentados que recebem até um salário mínimo é de R$484,80. Antes disso, o valor da margem consignada era R$363. Então, você pode pagar contas atrasadas e contratar novos empréstimos consignados através do link aqui no nosso canal, no nosso vídeo aqui, no primeiro comentário fixado. Desce um pouco aqui a barra, né, do vídeo, pega aí, desce um pouquinho, você vai ver que vai ter um comentário fixado, acessa o link, você vai ter acesso então a todas essas ofertas aí que a João Financeira, juntamente com o nosso canal, está oferecendo aí para você aposentado. Isso compensa, pois é do conhecimento geral que o consignado é aquele concedido com desconto automático das parcelas em folha de pagamento ou benefício. Assim, tem como garantir o desconto direto. Esse tipo de operação de crédito é uma das que oferecem os menores juros do mercado. Ou seja, caso tenha interesse em um empréstimo consignado com as melhores taxas e o melhor atendimento do Brasil, acesse o link no primeiro comentário desse vídeo. Eu peço para que você já compartilhe essa informação, manda no seu WhatsApp, no seu Facebook, divulgue esse vídeo, pessoal, porque são informações de muita importância que ajudam você aposentado, ajudam você pensionista a ficar bem informado aí com o seu benefício. Eu agradeço a todos vocês que estiveram presentes aqui na nossa live, peço novamente para que já compartilhe essas informações no seu WhatsApp, no seu Facebook, espalha isso para que mais aposentados se juntem a nós e assim a gente tenha mais forças para continuar lutando em prol dos direitos
de todos os aposentados e pensionistas do Brasil. Obrigado pela presença de todos vocês na nossa live, não perde tempo, se inscreve agora mesmo aqui no nosso canal, venha fazer parte, assim como mais de 250 mil aposentados já fazem, já estão inscritos aqui, e fica ligado porque logo mais nós estaremos de volta no ar com mais informações. Muito obrigado, um forte abraço para vocês e até a próxima live.